Savannah, I'm coming home, Savannah. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Mari Goretti e hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da nossa noite de São João. Então eu vou aqui fora para mostrar o pessoal que estão aqui animados. José já fez a fogueira. Olha pessoal, aqui é a área da nossa casa. Eu resolvi colocar as bandeirinhas aqui hoje. O José tá ali. Vai soltar uma bomba agora, José? Sim, é verdade. Aqui nós estamos aqui na área da casa, mais uma vez aqui, ó. Temos alguns fogos. E a gente tá vendendo alguns fogos aqui, ó. O pessoal chega aqui no sítio, né, e compra bomba, batom, espelho de véia, vulcão, apito gaiato, árvore de Natal, o de criança, que é os estalozinhos, né, os fantasminhas de criança. Tem a batom, tem o vulcão, aqui, ó. E agora vamos testar, então a gente vende bastante, vamos testar agora sim, tem aqui o rojão, né? Aí, ó. Beleza? E agora vamos testar aqui uma árvore de Natal aqui, vamos ver se a bicha estrala mesmo, né? Vamos ver como é que tá. Quer dizer, árvore de São João, né? Porque a árvore de Natal seria no mês de dezembro, mas nós estamos em junho. De todo jeito o nome dela é Árvore de Natal. Vamos ver o que é que ela faz. Vai lá, José. E daqui a pouco eu vou mostrar para vocês pela primeira vez a minha sogra. Então vamos lá, vamos na árvore de Natal, né? Vamos ver o que é que ela faz. Olha aí, ó. Vamos ver. A mulher tá filmando de longe com medo dela. Vai pra perto, mulher. Ah, eu tô com medo. Olha, eu gostei, é bonita a árvore de Natal. Eu não queria rir não, mas a mulher começou a gravar aqui de meio metro de distância da árvore. Quando terminou, tava com 12. Eu tava com medo. Oi. Olha só, a nossa fogueira como que tá. A nossa fogueira não, a fogueira de São João, né? Olha só como que tá. Alan passou ali todo animado. Aí aqui tem um milho, ó, nessa sacola para poder assar na fogueira. E aqui a nossa mesa tá assim, tudo muito simples. Só a família aqui em casa. Tem um bolo aqui de milho que eu fiz hoje. Tem uma farofa de cuscuz ali. Aqui tem um frango que o José já assou uma parte aqui, ó. E tem mais ali na churrasqueira. Aqui tem mais uma linguiça, ó, que o José comprou. E olha só a churrasqueira como que tá. Temos aqui carne e linguiça. E a turma tá animada aqui em casa, soltando alguns festejos juninos. Daqui a pouco eu vou soltar também uma chuvinha, porque já é tradição eu soltar chuvinha junto com as crianças. Olha pessoal, e essa é a minha sogra. A gente trouxe um pouquinho ela aqui pra fora, pra ela ver a fogueira. E ela tá aqui. Olha, ela chegou ali.
É, olha a fogueira lá, ó. Como que tá a fogueira. A fogueira já tá acabando, olha só. Olha só, gente, dos festejos de São João tem um aqui. E eu acho que muita gente já conhece. Tá pegando aí? Tá. É o vulcão. É o vulcão. Isso aqui é um dos festejos mais bonitos que tem no São João, né? É bem bonito mesmo, então vamos ver o que é que ele vai fazer, ok? Cadê o pegador para mim colocar uma bomba aqui? Vamos tentar soltar aqui. Já tocou, então vamos bem amigo da Rede Globo. Vamos ver o que é que vai fazer esse negócio aqui, ó. Não sei o que é que isso aqui faz. Vamos ver. Filma aí direitinho. Louvado seja o desmantelo, pra sempre amém. Mas foi lindo, viu? Muito lindo. Pão! José agora tá assando milho ali na fogueira. Né, José? Isso daqui é coisas que a gente aprendeu com o avô da gente. É milho assado da moda antiga. O processo é esse. Você tira um pouco da paia, mas nem tanto, só um pouco da paia, ó. E aí coloca na... onde está mais frio, para não queimar. Esse é o processo, a gente coloca nas brasas e com um pouco de palha, aí ele assa e cozinha ao mesmo tempo. Então é milho assado na fogueira dessa maneira, assado e cozinhado ao mesmo tempo, porque a temperatura faz ele assar e cozinhar por conta da palha, ele não queima. Isso é milho assado de forma antiga, na fogueira de São João. Aqui, ó, retirando aqui as espigas de milho aqui da fogueira de São João, né? Bastante quente. E aí, ó, vou só pegar uma aqui pra vocês verem aqui, ó, como tá quente, meu pai. Olha só, gente, então ela fica assim, ó, processo assado e cozinhado ao mesmo tempo. Não queimou porque a palha tava aqui em volta, como eu falei. Agora, ó, nem cachorro como, porque não sobra, viu? Mais um aqui, agora está quente demais, gente. Dessa maneira.
assado na fogueira. Vou encerrando o vídeo de hoje, pessoal. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu joinha. Inscreva-se no canal. Beijo grande no coração de todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.